Buon pomeriggio, oggi 9 luglio 2020, giovedì, e stiamo iniziando la nostra lezione di italiano. Boa tarde, oggi 9 di giugno di 2020, quinta-feira, stiamo iniziando la nostra aula di italiano. Bom, eu vou começar falando em português, né, para lembrar que a gente fez nas últimas aulas, né, um passeio turístico aí pela minha cidade, pela minha região aqui do Vale do Itaquari, e também começamos a falar de duas regiões italianas que os meus pais visitaram e que foram as que eles mais gostaram. Então, nesse âmbito de turismo, a gente vai falar hoje sobre como se comunicar na hora de ir no restaurante. Bom, frase al ristorante. Frases, então, no restaurante. Quando você chega no restaurante, para quem me recebe, ou se você chega no restaurante, a primeira pessoa que você tem contato é o garçom, você evidentemente cumprimenta a pessoa, né? Se é ao meio-dia, antes do almoço, usar o bom giorno, né? Bom dia. Se é de noite e você vai jantar, usa-se buonasera, que é o boa noite na chegada. E também você pode usar nas duas situações um terceiro cumprimento, que é salve, que é uma saudação que pode ser usada de dia, de noite, de tarde, qualquer momento do dia. Você, para chamar o garçom, né, o cameriere, você usa prego. Para chamar a atenção dele, seria por favor. Geralmente, os restaurantes italianos são muito de usar, de se ter a reserva, né, se fazer reserva antes. Você pode fazer ela de casa ou na hora. Então, você chega no restaurante, provavelmente o cameriere, o garçom, vai pedir para você. Avete prenotato? Que é, vocês reservaram? Aí você vai responder. Se você fez a reserva, se é prenotato, sim, ó prenotato. Se não fez, não, prenotato. E aí você vai falar com ele, né? Vorrei prenotare un tavolo, né? É eu gostaria, né? Eu queria, né? É uma coisa educada, né? De você, é uma forma educada de você pedir. Vorrei é gostaria, queria, né? Uma forma mais educada, como eu disse. Uma vez que você reservou a sua mesa, que é prenotato, o garçom vai pedir para você, dove vuole accomodarsi? Onde vocês querem se acomodar? Onde vocês querem sentar? E aí você vai escolher a mesa que tiver a quantidade de cadeiras que você precisar. Se precisar de mais uma cadeira, você vai pedir para ele, mi serve una sedia di più. Eu preciso de uma cadeira a mais. E se você tiver uma criança, ele vai te oferecer. Vuole il sediolino? Você quer a cadeirinha? E se você tiver a criança, provavelmente vai responder sim. E eu olho. Sim, eu quero. Então, uma vez acomodados, né, sentados, você vai, né, fazer o pedido para o garçom. Você vai usar cameriere, vorrei ordinare. Se você quiser beber um vinho, você vai pedir cameriere, vorrei una bottiglia di vino. Garçom, eu quero uma garrafa de vinho. Cameriere, vorrei una bottiglia di vino. Aí o vinho pode ser vino bianco, vinho branco, ou vino rosso, que é o vinho tinto. Se você quiser beber apenas uma água, você vai pedir, então, vorrei un'acqua. Eu gostaria de uma água. L'acqua, água, pode ser liscia, que é água sem gás, ou gasata, que é água com gás. Então, você vai pedir vorrei un'acqua liscia ou vorrei un'acqua gasata. E aí, se na hora da comunicação dos pedidos você não entender
porque o garçom falou muito rápido, ou você falou muito rápido e o garçom não entendeu, um dos dois pode dizer, né? Scusi, potrebbe ripetere? Desculpe, você poderia repetir? E aí, né, se fala novamente para se fazer entender. Adesso il cibo. Agora a comida. Bom, a refeição na Itália, ela é, na verdade, um cerimonial, né? Ela não é igual aqui, que se come, né, em 20 minutos, meia hora no máximo, né? Lá não, é tudo servido devagarinho, com várias etapas, né? E às vezes demora até 2 horas para fazer toda a refeição. Então elas são em etapas, como eu falei. Começa pelo antipasto, que é onde são servidos salame ou queijo, né? Salume, formaggio. Depois o primo piatto, que é riso e pasta, ou pasta, né? Arroz ou massa. E o secondo piatto, carne ou o peixe. Contorno, que são verdure, insalate ou patatine frite, né? Verduras saladas ou batata frita. E por último, il dolce, que é o doce, que o mais tradicional é servido na Itália, tiramisu ou panna cotta ou il gelato, que é o sorvete. Este último, né, pode ser chamado de dolce, o doce, ou dessert, que é a sobremesa. Né? O dessert é uma palavra, né, inglesa, mas que é usada no italiano para designar a sobremesa. Bom, então, no restaurante, você tem, então, a mesa bonitinha. Bom, então, a gente já trabalhou numa outra aula isso, mas é sempre bom frisar, então, novamente, os itens da mesa, né? La tovaglia, toalha de mesa, il piatto, o prato, cucchiaio, colher, forchetta, o garfo, coltello, faca, tovagliolo, guardanapo. Bom, outra coisa importante de falar é a questão do consumo do cibo, né, da comida. Você pode, né, consumir no próprio restaurante ou levar para casa. Hoje, né, com essa questão da pandemia, né, é bastante comum agora as pessoas pedirem e consumir em casa. Então, se você quer sentar no restaurante, comer devagarinho, né, e aproveitar o ambiente, você vai dizer, né, vorrei consumare qui, né, gostaria de consumir aqui. E se você quiser pegar a comida e levar para casa, você vai dizer vorrei portare via, né, eu gostaria de levar embora. Então, novamente, vorrei consumare qui, gostaria de consumir aqui, vorrei portare via, gostaria de levar embora. Bom, se você precisar usar o banheiro, você vai pedir para o garçom: prego, dov'è il toilette? Por favor, onde é o banheiro? Então, dov'è il toilette? Depois de consumir, il conto, a conta. Então, quando você quer pedir a conta, você vai chamar o garçom e vai pedir, né? Cameriere, ti porta il conto? Garçom, mi traria a conta? E ele provavelmente vai responder: sì, conto unico ou diviso? Sim, conta única ou dividida? Uma forma de pagamento é dividir igualmente a conta entre as pessoas que consumiram. Essa forma de pagar, na Itália, tem um nome bem específico, que é pagare alla romana. Aí você vai respondendo, né? Se pagare romana, si, pagare alla romana, ou conto único, ou diviso, que é dividido, mas não igualmente. Né? Então, na hora de pagar, você tem as duas formas de pagar, né?
que é pagare in contante, que é pagar em dinheiro, ou pagare com carta. Então, na hora que você paga, então, se sobrar troco, você pode deixar o troco com o garçom ou com o atendente. Você vai dizer tenga il resto. Fique com o troco. E o garçom, se você quiser deixar uma gorjeta, você vai dizer para ele tenga la mancha. Fique com a gorjeta. Bom, aí você, né, fez a refeição, pagou a conta. Na hora de se despedir, então, você vai dizer, né, se for depois do almoço, bom pomeriggio, boa tarde. Se for depois da janta, buona notte, que é boa noite. Né, na despedida, desejo de uma boa noite, de um bom sono. Né? E assim, então, é a nossa forma de comunicar no restaurante. Bene, adesso il nostro compito. Bom, agora a tarefa de casa. Né, vocês vão, através destas frases, vocês vão receber uma folha, né, um arquivo com as frases e os diálogos. Vocês vão construir um diálogo entre um cliente e um garçom, né, em italiano. Feito isso, vocês enviam para o WhatsApp da escola do Clube da Aprendizagem. Bem, per oggi è questo. Una buona settimana. Arrivederci. Quando você chega, então, né, você usa e chama o garçom para pedir. Se precisar de mais uma cadeira, né, e aí, para você, né, se limpar, posar. Então, pegar.